Olá pessoal, olá turminha do Mater, primeiro e segundo ano. Olha, eu estou aqui para explicar um pouquinho da nossa aula de hoje. Que hoje nós temos uma musiquinha aqui que você já viu que a gente iniciou já cantando essa musiquinha, que é uma música africana de acolhida, de recepção, essa música, ok? Ela tem o significado de em ti eu penso, contigo eu falo, gosto de ti, somos amigos. Seria assim. Funga ala fia, achei, achei. Funga ala fia, achei, achei. Esse é o significado. Esse é relativo ao significado. No caso, o significado da música, né? Tá me confundindo aqui as fotos. Okay? É o significado que, de acolhimento que passa essa música, ok, pessoal? E para essa atividade de hoje, o tio tem uma percussão corporal para a gente fazer. Um ritmozinho com o corpo para a gente fazer um andamento dessa música, no ritmo dessa música, tá bom? Vamos lá, pessoal? Primeiro, a gente vai seguir. Faz de novo aqui para mim, Isabela, por favor, o ritmo da música que a gente estava fazendo. No carrão. Vamos lá? Um, dois, três e. Entenderam, pessoal? Mais uma vez, bem lentinho, ok? Tum, tum, pé, pá. Tum, tum, pá. Vamos na contagem agora? Assim, ó. Um, dois, palma. Um, dois, estalo. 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 Um, dois, pau, um, dois, está. Um, dois, pau, um, dois, está. Um, dois, pau, um, dois, está. Legal? Lentinho, mais uma vez, vamos lá, Bela. Um, dois, pau, um, dois, está. Um, dois, pau, um, dois, está. Um, dois, pau, um, dois, está. Um, dois, bate. Um, dois, está. Então, pessoal, nossa aula de hoje é isso aí. Treine a música também, ok? E na próxima aula a gente vai fazer mais uma atividade com essa música e esse ritmo, ok, pessoal? Então, estudem bastante, ok? Divirtam-se com o ritmo, com o corpo e com a musiquinha também de acolhida, ok? Tchau, tchau, pessoal. Beijão no tio. Tchau.